Cabelo na garagem do meu pai, onde era o ateliê do Bruno, onde todos os amigos da escola, grande parte, iam lá cortar o cabelo por 250 escudos. Via revistas, via televisão, cortes da televisão e executava-os na cabeça dos meus amigos. Eu fiz trabalhos de televisão, na novelas, e foi o programa da Marina Mota. Estive ainda lá algum tempo a fazer, e depois daí foi um andar de situações. Começou a surgir mais trabalho, depois foi a publicidade, depois foi a rádio, foi muita coisa. É resultado das boas decisões que eu tomei, porque foi tudo feito por mim, foi tudo vindo da minha cabeça, não tinha suporte de ninguém, tudo que eu fiz foi sozinho. O lema é trabalhar muito, é aquilo que eu digo a toda a gente. Uma pessoa trabalhar e pensar e sonhar tem tudo aquilo que imagina. Estive em Itália a tirar a formação, estive em Barcelona também e vou-me sempre atualizando, todos os anos vou para fora, duas vezes por ano. Uma criadora é uma arte, é retificar, assim ninguém é perfeito, por mais que uma pessoa olhe, o corpo não é, o rosto não é simétrico, é simplesmente aperfeiçoar o nosso rosto, é torná-lo mais belo. Parece que foi ontem que comecei a cortar o cabelo na garagem do meu pai e deu o salto de grande. Uma pessoa às vezes nem se apercebe. É tanto trabalho que tu não te apercebes de praticamente da evolução. Fazia tudo novo. Estava ao cabelo aos meus amigos e fazia estas voltas todas para chegar aqui.